Meu nome é Leonardo Souza, sou da cidade de Boa Esperança. Tenho um Gol G5, a cor vermelha, nas rodas da Saveiro G6, pneu 1535 D-Lite, na suspensão Rosca Castor. Fiz o interior dele, inteiro break, ainda não terminei o projeto. Coloquei um volante GTI, ainda tem uns projetos em andamento ainda a ser feito, como porta-mala personalizado. Mais pra frente tem a intenção de mudar a cor dele. E legalizado, carro totalmente chapeado. Queria mandar um agradecimento aí pro Vilmar da Wscap, lá em Varginha, que deu uma força e tanto aí pra me fazer esse projeto que eu tô hoje. E também a oficina do Serginho, a oficina Handcar, aqui de Boa Esperança, onde lá tem o Luquinha, todos meus parceiros, Diego aí, sempre tá dando uma força, todos meus amigos aí, pra tá com o meu projeto do jeito que eu tô hoje, que futuramente ainda vai, tem muita novidade por vir ainda. Children are starving and their houses were destroyed. Don't think they could forgive you.